Fala aí, torcida azulina, beleza? Tô aqui pra falar de mais um jogo do CSA, dessa vez um jogo fora de casa contra o Internacional. Outra derrota do CSA, mas um jogo que apesar do resultado não ter agradado muito, eu gostei de um pouco do jogo do CSA, principalmente no começo da partida. Foi um jogo que a gente jogou bem retraído e a gente saiu só na boa, jogando, tentando atacar sem abrir muito espaço para a equipe do Internacional, e funcionou bem até a gente levar o primeiro gol, é verdade. Meu nome é Bruno Moura, você está no canal Espaço da Bola e vamos falar de mais uma partida do CSA, beleza? O CSA, para efeito de classificação, perdeu uma posição, né? A gente estava em 17º, caímos para 18º, o CSA continua com 3 pontos. E uma coisa muito preocupante é que a gente só tem um gol marcado em 5 jogos. Esse é o ponto mais importante da equipe do CSA nessa competição. A nossa defesa é boa, eu gosto da zaga. Apesar de em 5 jogos a gente ter levado 7 gols, a defesa, um conjunto defensivo do CSA é bom. Lembrando que no primeiro jogo a gente levou 4 gols logo, né? Então isso corroborou com um sistema defensivo que hoje muita gente vê pelos números um sistema falho, mas o time do CSA mostra jogo a jogo que não é essas coisas todas. Levar 2 gols do Internacional fora de casa não é o fim do mundo. O importante foi que a gente mostrou um sistema defensivo consistente e um time que conseguiu se comportar bem durante a partida. E até mesmo depois da gente ter levado um gol, o time da gente não endoidou, não se perdeu dentro de campo. A gente continuou com aquele mesmo sistemazinho fechadinho e buscando espaços ali nas brechas que o Internacional oferecia pra gente, até que a gente conseguiu jogar melhor durante o começo do jogo. Os primeiros lances ofensivos de perigo foram nossos, os principais também. O Internacional tinha a posse de bola, tinha o domínio, mas a gente que chegava com mais perigo. E se eu falei da classificação, você acompanha a classificação aonde, você já sabe, né? No aplicativo do CSA, você pode baixar no seu celular e acompanhar todas as notícias, classificações. Tudo do CSA se acompanha aí do seu celular, simples e fácil. Baixa o aplicativo do CSA aí no seu celular e acompanha tudo, beleza? Como eu falei, o CSA chegou bem, chegou melhor, teve oportunidade até de fazer o gol. Tinha muita chance, teve muita chance de fazer o gol, não conseguiu aproveitar, e esse é um problema do CSA. E aí que eu chego na questão do Patrick e Fabiano, né? Que ele tava no ataque, a gente queria o Cassiano. Quando tá o Cassiano, a gente quer o Patrick, né? Então a gente precisa de um atacante que entre lá na frente e consiga resolver a situação. O Patrick hoje, novamente, criou uma chance de gol. Criou uma chance de fazer o gol, mas perdeu. Então a questão é essa. É melhor um cara como o Cassiano, que é virtuoso, mas não cria chance de gol, ou o Patrick, que cria a chance e perde? Uma coisa que eu quero dizer, que eu preciso dizer aqui, é que o Dauan faz muita falta nesse meio de campo. É verdade que o time do CSA falhou mais ofensivamente do que defensivamente, mas o Dauan é um cara que melhora a saída de bola do time e dá uma consistência defensiva melhor. Então eu acho que a gente precisa do Dauan nesse meio de campo aí do CSA. O meio de campo ofensivo do CSA hoje não funcionou. Eu não gostei da partida do Madson, do Matheus Sávio e do Didira também. Eu acho que a gente precisa melhorar nessa situação. O Maranhão também não fez uma boa partida no pouco tempo que ele atuou, mas o CSA precisa de uma melhoria nesse quesito. E também, uma questão que eu achei nesse jogo bem importante é que o CSA atuou bem do jeito que pode jogar, agindo como time pequeno. E aí, velho, muita gente vai achar ruim isso, mas eu acho bom, porque muita gente trata o CSA como time pequeno. E quando os caras vêm jogar contra a gente, os caras vão esperar um time covarde. E o CSA não foi covarde nesse jogo. O CSA foi uma equipe inteligente, conseguiu agir bem, conseguiu anular as peças do Internacional, conseguiu jogar bem no ataque, não matou o jogo por detalhes, e aí eu acho que esses detalhes vão ser corrigidos ao longo do tempo, mas o bom é que a equipe do CSA não foi afobada, não foi uma equipe que foi pra cima de qualquer jeito, se perdeu durante o jogo, não, o time do CSA foi inteligente, levou os gols certo, então queimou um pouco do planejamento da gente, mas em alguns jogos daqui pra frente a gente vai pegar equipes que vão vir pra cima da gente, e no contra-ataque a gente vai acabar matando os jogos, vai conseguir fazer um gol ou outro, vai conseguir segurar os rivais.
O importante foi que a gente teve uma partida inteligente hoje e a gente conseguiu segurar um rival pesado, que é o Internacional. E vamos torcer que o CSA consiga fazer boas partidas daqui pra frente e a gente consiga também criar mais espaços, chegar mais na frente pra gente poder matar mais partidas. É isso aí, galera. Foi uma derrota ruim. Toda derrota é chata, mas tamo junto. Vamos torcer muito aí pro CSA fazer melhores partidas daqui pra frente, beleza? Valeu, galera. Falou, até mais.